Ora, estamos aqui com ofertas de cómics, está aqui o Henrique a ver o que é que lhe calhou na rifa. Excalibur é a melhor equipa dos X-Men. A fazer o unboxing da sua, das suas ofertas. Isto aqui é um Civil War para horas, pá. E agora é a vez do Ricardo Tuá a abrir o seu pack surpresa de cómics. Oferta do Central Comics. A carta do Solar. Não sei dizer isto, como é que se diz isto? É Kid. Kid. É do Clint Barker. É do Clint Barker, é? Horizonte Subway. Epá! Horizonte Subway, número 4. É da minha segunda. Clint Barker. Kid. É só que... Olha o X-File! Mais um repartido, olha isto, mas as notas cascavam. Opa! Olha o Trigon! Olha, o Henrique já queria aquele! Vocês podem trocar se quiserem depois! Este gajo é o privilegiado, porque olha, não chegou comida para ninguém. Aqui está o gajo, picanha só com batata. Olha para isto, nem fez um preto nem nada. António, é um fifo. É um first in, first out. Cá está, já comeu tudo, claro, fifo. Olha, kawaii, olha, o Ricardo é kawaii. Bom, é aqui a malta isto. Olha, eu hoje, este ano o Tiago foi substituído pelo Ricardo Oliveira, também conhecido por Doutor A, e está aqui a tirar uns planos para vocês verem com melhor qualidade com o meu telemóvel cebola. E pronto, este aqui daqui a pouco vai vir a bola, vai nos abandonar para ir vir a bola, meu. E nem digo qual é o clube, que é uma vergonha. Um gajo do Norte, vai ter uma vergonha. As exposições, a primeira exposição da Patrícia Guimarães. Pronto, cá está a secção do António. Vai daqui a pouquinho após estar da luz. Olha, mas entretanto vi a exposição de uma chama imensa do Ricardo Venâncio. Está neste público, cubicozinho aqui. E aqui tem a Rainha dos Canibais, da Comic Art. É do Miguel Rocha. E está ali, olha, lá o nosso patrão, o nosso cameraman de hoje. Gajo bonito. Ele é um youtuber muito famoso. Já agora um gamer. Quem diria que o Sam Ordinary Gamer seria um dos nossos colaboradores em Telecomics? Olha para isto, famosíssimo. Este cenário está bem engraçadinho. Está... Deixaram as toalhas da Almoça secar, mas repara que está muita gente e depois a maior parte do espaço é ocupado por uma coisa que não serve para nada, não é? Mas pronto. É bonito, pá. É bonito, mas dá para andar, olha, dá para andar. Não gasta aqui para um festival das artes. Exatamente. Isto é arte, meus amigos, é arte. Oh, olha, que tu fazes? Vai fazer parte da arte, olha, para aquilo. Isto está um bocadinho, eu se calhar vou descer. Descer devagar, que é para não descer rápido. A Raquel estava muito admirada com esta estátua. Mas ela agora abandonou, foi para ali para o canto, porque está amoada. Porque não deixaram tirar uma fotografia com a estátua. E amoou. Ah, vamos pôr uma expressão de cómic, o que é que vamos pôr? Homem-Aranha. Temos a Raquel a fazer stories, muito concentrada. Muito concentrada. Agora já que eu fiquei, tarde demais. Um dos melhores desenhadores do Homem-Aranha e da Marvel, John Romita. Grande John Romita. Epá, não sei se isto, o som disto vai ser alguma coisa de jeito, mas pronto. Isto é a parte dos concursos, de bandazinhada, para aqui acho que tem mais. É o Corredor da Morte, aqui, o Green Mile, e os concursos da chavalada, assim. 25 de Abril, sempre! 25 de Abril, sempre! E a exposição dos companheiros da penumbra do Nunesky, que era suposto vir, mas por motivos pessoais ele não pôde vir. Mas é a melhor exposição porque retrata a cidade do Porto, a cultura gótica dos anos 90, acho eu. Até tem aqui uma casa de banho, toda grafitada e tudo. Cá está. Lembra isto. Incrível esta exposição. Operação Pelasco, isto é o antes e isto é o depois. Ficou bem favorecido. Ficou todo engessado com os portos todos.
Bom, a parte das exposições está feito e está muita gente para entrar ali para isto. Agora, mas a parte melhor, e para isso que estamos aqui para um festival de banda desenhada, que é a parte gaming. Vamos à parte dos jogos. Hoje não chove, para já, e o gaming deve ser ali, pelo barulho, deve ser naquela cúpula. Vamos lá ver onde é que é. Acho que é ali, olha, o gaming será ali, olha a música, a bombar. Dois ígolos, aqui um e aqui outro. Ali há a música a bombar, deve ser a parte do gaming, aqui imagino que seja a parte da área comercial. Parece-me pequenina, mas vamos lá ver como é que isto funciona. Bom, afinal é mais comprida, a parte das áreas comercial, a zona gaming está aqui realmente, é mais comprida do que a parte gaming. E temos aqui as vistas maravilhosas, olhem para este miradouro, um miradouro de categoria aqui com vistas para o continente todo, para o continente, ali para os mamarrachos. Categoria. Liga isto que vamos gravar o... Ou lá estamos no Amador a ver e viemos à zona de gaming. Não, não vieste à zona de gaming porque vieste à zona de Iberanime, que até o cheiro tem. O Iberanime cheira mal. Quem disser que o Iberanime não cheira mal, primeiro é mentiroso. Ou segundo, não tem nariz. Não fui eu que disse. Nada contra a Mans, mas eles conseguem arranjar uma forma de concentrar o suor num único sítio, é pá. Disseram-me agora que aqui a zona de gaming não tem uns flippers do Star Trek, mas vou-me embora. Adeus, tchau. Tchau. Aqui no, na zona gaming do Amador ABD temos consolas. Consolas, uma, duas. Temos também arcades. Arcadas, em português. Cosplay ali ao fundo. Cosplay é cosplay. Sim. E aqui temos malta a jogar jogo de virgem. Valorant. Não, calma que está ali um puto a jogar Minecraft. Estão a jogar o Buscopé. CS. Está ali um miúdo a jogar Minecraft. É o único miúdo que importa aqui. Minecraft. E calma, calma. E há ali alguém que está a fazer um trabalho da universidade. Eu acho que não há mais nada para ver aqui dentro. Comprei na PC componentes com o código cosplay, não é com sentimento, com um desconto décimo. E pronto, vou entrar então aqui no pavilhão da zona comercial. Temos ali os editores da seita e assim, olha para aquilo. Olha, e aqueles gajos só dizem, pá, não sei o que eles estão a dizer, mas sinceramente não vale a pena. E então é aqui. Temos aqui a Luísa Louro. Só ela aqui a controlar a entrada. Ela está a controlar. Tu és a porteira. É um dos três carecas. Depois temos aqui um meio careca que costuma estar no canal do... Como é que se chama o canal do Gustavo? Os Arautos. É? Arautos da BD. E a sua excelência esposa. E pronto. E vamos agora entrevistar aqui o senhor Hugo Teixeira. Faz duas ou três perguntas ao Marco. Faz duas ou três perguntas. Já está ali há meia hora, não é? Ela faz duas ou três perguntas. Quantas perguntas ela já fez, pá? Duas. Duas? Então um homem que fala para caraças, meu. O Marco fala para caraças, meu. Está a contar a história toda do livro, está a fazer spoilers, certeza. Olha para aquilo. Ó, deixa eu ver como é que está a ficar. Depois vocês vão ver isto, olha. Ó. Oi, deixa eu focar. Foca-te. Ah, não consigo focar, deixa lá. Mas de resto está tudo. Pronto. Estamos a ver se empenhamos o próximo. O senhor que segue ou a senhora que segue. Não é? Olhem, agora está o Hugo a fazer uma entrevista. Eu não faço os bastidores da entrevista. Se me perguntarem, eu não faço. É do Penguin Random House. Eu, por acaso, não conheço. No entanto, tenho o George Orwell, o meu 1984. Eu li o original, por isso. E temos aqui o Ricardo, o Raimundo Oliveira de Troyes. Mas, olha, exato. Olha. E pessoas a trabalhar em séries. Exato. Ou a tentar, porque o Hugo, às vezes. Pá, vamos ver. Será que vai concretizar? Concretiza.
Será que dá para apanhar na face dele? Calma, deixa-me trocar de pose. Agora mexe mais para o lado. Lado. Para a direita. Mais para baixo. Para a direita. Para a direita. Para a direita. Perfeito, perfeito. Concretizou. Não acredito que consegui. Marquei. Fantástico. Está fantástico. É o amor que nós temos pelo nosso editor-chefe.